cá, vira pra cá. Padeireiras ou não, evitaram que meu filho fosse enterrado como indigente. Eu agradeço imensamente a essa comunidade, esse morrão que meu filho adorava. Essa conexão que ele fez com o asfalto e o morro, eu vou continuar levando a bandeira dele e tentando defender vocês, tá? Pra que assim a gente consegue uma transparência com isso tudo, que outros crimes como o DG, que a cada 10 minutos acontece, sejam solucionados com verdade, com transparência. Obrigada, comunidade! Bater na nossa cara, nós que é só o nosso direito. O policial Marcel, a positivo, o policial está filmando os manifestantes. Em becos e vielas, e outros redios, e outros amarildos da
desistir.